Deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal do YouTube. Toda semana tem vídeo novo às segundas-feiras, às 11 da manhã. E live às quintas-feiras, às 9 da noite. E essa música e muitas outras de Natal você encontra no nosso CD natalino, disponível no nosso site, chorodas3.com.br. Feliz Natal!